Galera, recebi aqui um telefonema da Nissan, tá ligado? Querendo que eu fabrique um novo modelo do GTR R36 pra você. Aí eu falei assim, vou mostrar no canal. É lógico que tudo que eu tô falando aqui é pura mentira, é uma zoeira. A gente vai tentar fazer um GTR R36, então já deixa seu joinha, te inscreve no canal, ativa o sininho. Porque eu, mano, eu sou level 45 no Car Mechanic, tenho alguma experiência, entendeu? Em design de carro, mentira. Então assim, vamos lá, vamos ver o que é que a gente faz. Deixa o joinha. Escolhi esse 2008 Coupé aqui pra gente começar. Então, lá vamos nós. Material do carro. Eita. Esse aqui vai ser mais ou menos o nosso GTR. É, tá mais ou menos, né? Não tá aquilo tudo, mas vamos lá. Vou botar tudo de bom aqui, mano. Fibra de carbono, chassi semitubular, alumínio, longarina transversal. Que é isso aqui? Triângulo sobreposto e tipo Maxon. Eu não conheço nada disso aqui, mas eu acho que é o interessante. Bacana. Novo projeto. Vamos criar um motor novo. Vamos criar um motor novo. E o motor tem que ser... Mano, a gente já fez... Vou colocar um V do ângulo de 90 graus. E vou colocar... Mano, ó, o RB26, que era o R34, ficou com 6 caneco, o GTR R35 ficou V6 biturbo, então acho que o nosso novo GTR tinha que ser V8, tá ligado? É, ué. Apesar que não tem muito carro V8, né, mano, na Nissan, mas esquenta a cabeça não, que é a nova que nós vamos fazer, o novo motor. Vamos botar de magnésio, 4.0, vamos aumentar um pouco mais o pistão aqui. Aí, 4.0, 4.7, beleza. Câmera de cabeçote dupla, cabo de vévula. 4 válvulas de cada cabeçote? Não, vou botar só 2. Só 2, beleza. Alumínio, cabeçote de alumínio. Vou botar um cabeçote de alumínio, aquela qualidadezinha mais ou menos. Eu acho que esse carro vai ficar bom, mano. Do último carro, se vocês não viram que a gente fabricou, a gente tentou fabricar uma SUV. Mas a suspensão dela tava tão porcaria, mano, que você fazia assim, ela ia pra tudo quanto é lado. Tomara que esse aqui fica mais interessante. Vira brequim. Vamos colocar aqui um vira brequim de pano, de aço forjado, né? Bieletas, vamos colocar forjada em H. Vamos colocar aqui pistões, forjado também. É, não sei o que é isso aqui, mas tô colocando. Bacana. Nós já temos aí um V8 no nosso GTR R36 2023. Beleza. Colocamos compressão, mano. Mano, eu vou falar uma coisa pra você, que eu tenho muita vontade de mexer nisso aqui, mas tem hora que eu não sei o que é que eu tô fazendo, tá ligado? Então, assim, compressão. Não mexi em compressão ainda, vou botar um pouquinho mais alto. Eu queria ver mais ou menos como que funciona isso daqui pra gente tá mexendo. Eu vou me especializar mais nesse jogo depois, relaxa. Eu não vou botar VVL, não vou botar nada. Vou botar aqui 7.100 RPM. Vamos mexer aqui, turbo compressor. Vou botar 2 turbo. Isso. Impulso inteligente. É, ué. É o Microsoft que tá fazendo o negócio. É, tá. 79mm. Vou botar 80 aqui. Isso. Não sei o que que é isso. 1 bar. Eu vou colocar aqui 3 bar. Lasqueira. O bicho vai sair acelerando até, rapaz. Beleza. Coloquei 3 bar, mano. 3 kg de pressão, você tá maluco. Injeção. Injeção direta. Duplo. Vai, mano, vai gastar uma gasolina. Corrida. Eu vou botar duplo mesmo, deixa arder. É, nossa, ficou bonito esse motor, hein, mano. Você tá maluco. Só olha pra esse motor, rapaziada. Que coisa meiga. Beleza. Vamos dar uma mexida aqui. O map, vou botar um pouquinho mais rica. Isso. Bacana. Turbo de corrida. Nossa, olha, mano, V8 biturbo. Eita, papai. Vamos aumentar aqui os canos. É, ué, os canão direto pra sair mais de boa. Escapamento dá pra botar duplo ou único. Então, Vou botar duplo, vai. Botar duplo, acho que vai ficar com ronco maneiro. Olha pra você ver a doideira que nós estamos fazendo aqui, rapaziada. Deixa o joinha, viu? Vamos lá, tá. 3 via. Ah não, silenciador, nenhum, só o cano. Segundo silenciador, só o cano. É
só o cano, meu parceiro. Ah, o cara tá falando aqui. Ah, que não sei o quê. O turbo excedeu seu limite de estresse mecânico e se destruiu. Tente usar um turbo maior. Ah, tá. Pera aí que meu turbo ficou pequenininho. Vou aumentar o bicho aqui. Aí. Isso. Eu botei 3 kg no bagulho. Aí. Aí, pô, agora tá indo. 3 kg, mano, de pressão no bagulete. Regaça. Tamo junto. Bacana. Vamos mexendo no escapamento. Vai ser canão direto. Tampa de válvula, ó. Tem como escolher a pintura da tampa de válvula. Que lindo, mano. Ah, mano. É, tá amarelo, vai. Deixa arder. Mano, pelos testes aqui, o motor parece que tá bom, hein. Vamos lá. Preula. Eita, isso aqui é motor de gente, hein? Isso aqui é motor de gente. Bacana. Eu acho que a gente fez o carro, já fizemos o motor, agora vou tentar fazer aqui uma carenagem maneira. Essa parte aqui, vocês estão ligados que eu vou botar um pouco mais rápido para eu, porque senão eu não consigo conversar com vocês. Vamos lá. Oh,
Mano, depois de mais ou menos uns 40 minutos, isso aqui que saiu, tá ligado? O novo GTR, assim, tem alguma parecência? Deixa aí nos comentários, me fala o que vocês acharam. Eu quero que vocês comentem. Saiu pela culatra mais ou menos. Vamos colocar aqui, tração AWD, embreagem dupla, 6 marcha, velocidade... Não, vou limitar a velocidade, não. Ah, deixa o tanto que for aí. Deixa eu ver aqui, vou tentar deixar aqui, ó. Os 300, vai. Será que pega 300, mano? Diferenciais elétrico. Querendo ou não, a gente tá precisando. Pneus radial. Composto esportivo. Diminuir um pouco e aumentar o aro. Nossa, ficou bonito, hein? Roda, liga leve. Olha como é que ficou bonito isso aqui, pô. Disco de freio cerâmica. Vou colocar aqui um tamanho bom. Isso. Disco ventilado. Então, vou botar disco de cerâmica também, né? Isso, tamanho. Força na traseira. Beleza. Aí tá nosso carro. Beleza, mano. Deu trabalho. Eu acho que é isso aqui. Tipo de pastilha. Um pouco mais pra corrida. O que tá faltando no meu carro? Galera, eu coloquei o motor nas traseiras. O motor é traseiro, rapaziada. Tem ninguém senta aqui não, olha lá. O motor tá ali, parceiro. Bacana. Agora como é que eu faço pra ir embora? Vamos lá então, rapaziada. Agora vamos aqui na aerodinâmica. Vou botar aqui tudo de racing, tá ligado? Vou fazer umas paradas meio maneira. Interior. Interior, vou botar uns esportivos. Básico, né? Ó, só tem luxo aqui. Tá, vou botar de luxo. E vamos aos testes, né? Vou botar aqui direção. Direção hidráulica variável, assistência de direção 4. Avançado. E é isso aí. Suspensão. Esportiva. Esportiva. Adaptativa, passiva. Esportivo, não, de corrida. Vou botar assim, de corrida, tá ligado? Bruto. Aí, vamos fazer os testes da criança. Ixi, tem um monte de erro no bicho, velho. Ei, mano. Vambora. Então ficou nosso carangão aí pesado, rapaziada. Vamos, o que que eu vou fazer? Vou exportar ele já. Bora ver como é que ele ficou, vambora. Eita, olha aí como é que ficou a nave. Se liga, o novo GTR R36, modelo 2023, saindo aí pra vocês. Eita, eu tentei botar. Mano, ficou, eu acho que ficou legal. Deixa aí nos comentários. Vamos exportar pra ver como é que ele ficou. Galera, já estamos com o Bruto aqui. Se liga desse ronco só o cano, meu parceiro. Ó. Eita. Vamos ver se tá andando. Tá bonito, hein? Ó, tá bonito. Ó. Tá só o cano, mano. Só o cano. Vamos dar uma esticada. Nossa senhora. Olha esse ronco, meu parceiro. Tá maluco? Que ronco alto, velho. Vai estourar. Olha o motorzão aqui atrás. Tá tendo muito arrasto também, mano. Na traseira. Podia ter mexido nessa parada do... Novo R36 aí pra vocês. A 231. 240. Tá aí, mano. Não vai fechar. Ai. Tenta a cabeça não, tá bom. Olha o rouco aqui no túnel. Vamos de novo, vamos de novo. Vamos tentar ir lá na City. Pra ver se os homens ficam loucos com nós. Olha. Mano. O ronco, eu acho que ficou maneiro, hein? O que vocês acham? Só o cano. Mano, eu não tô nem escutando de tão alto que tá, rapaziada. Ó. Eita. Tá resistente, tá resistente.
tá resistente, tá virando. Nossa senhora! E aí, o que vocês acharam? Dá pra levar pra casa? Você levaria pra casa? Deixa aí nos comentários, mano, qual carro que você quer. Quem sabe a gente faz um carro aí, sei lá, com um Palio 2026, um golzinho, um quadrado, com V8, tá ligado? Ó, andando, meu parceiro. O que vocês acharam? Podia melhorar alguma coisa? Podia, né? Mas só o cano V8, tração traseira, com motor traseiro, ficou bom demais. Ó. É nóis, rapaziada. Deixa o joinha. Valeu!